Bom dia, Dr. Jake aqui da Specific Quiropraxia. Essa semana recebi uma pergunta e a pergunta era: a quiropraxia pode ajudar quem sofre de bruxismo? Então, o que é bruxismo? Bruxismo é aquela tensão, aquela pressão arranhando os dentes que pode causar dor na boca, dor aqui no lado do rosto, às vezes até causa uma dor de cabeça. Então, eu vou responder essa pergunta em duas partes, dois vídeos, tá? Então, primeiro, eu deveria entender qual é a causa. Então, às vezes a causa é o estresse, a ansiedade, depressão que causa, né? Às vezes é uma disfunção na articulação temporomandibular mesmo, na articulação tem alguma anomalia, mal oclusão dos dentes. E também na parte de vista da quiropraxia, pode ser também um problema com uma das primeiras duas vértebras, que é os nervos que saem dessa região, vai no rosto, controla alguns dos músculos, que controla a ATM. E se esse é o caso, a quiropraxia pode ajudar, tá? No próximo vídeo eu vou entrar um pouquinho mais detalhes sobre esse assunto, mas a resposta é sim, quiropraxia pode ajudar nessas casos que tem problema aqui.